Toyota Corolla, ano 2017, modelo 2018, versão XEI. Aquela que muita gente comprava por ter uma boa relação custo-benefício. Pois é, a gente não tinha um Toyota Corolla até agora aqui no canal e ele chegou para a nossa análise do guia de usados aqui do Veículos e Velocidade. A linha 2017, modelo 2018 do Corolla chegou em quatro versões: GLI 1.8, XEI 2.0, XRS 2.0, com um visual mais esportivo e a topo Altis. A XEI era a mais vendida e recebeu equipamentos nesse ano modelo. Este branco da imagem veio para a gente na parceria com a On Motos Engenharia para a avaliação do produto Gas Drive. Este Corolla está equipado com esse chip que funciona de maneira muito fácil. Agora, como ele veio para cá, é claro que a gente não podia perder a oportunidade de experimentar esse Corolla e trazer algumas informações sobre esse modelo para te ajudar na hora de comprar um carro desses aqui usado. Começamos a olhar este carro aqui pela frente. Primeiro, porque o conjunto óptico desse ano modelo 17-18 já trazia a luz de condição diurna, que se acende nesta porção aqui. Só que ela só se acende no momento em que a gente movimenta o carro. Então, o que que acontece? Eu vou andar com ele um pouco para frente aqui e a gente já vai poder então perceber que essa iluminação diurna vai se acender. Olha só. Vamos voltar para a posição. Então, a gente já pode perceber que a luz diurna do Corolla acendeu exatamente nesses LEDs que ficam posicionados nesta parte mais central aqui do farol. Além disso, esse carro tem o farol incandescente biparábola com farol de neblina. Esse Corolla está equipado com faróis em LED. Então a gente já está vendo aqui a iluminação do farol baixo nessa porção e o farol alto vai acender aqui nesse outro lado. E a gente ainda tem o farol de neblina aqui na parte inferior do para-choque. Destaque para esse Corolla com farol de neblina, porque a versão GLI, a mais simples, não tinha esse equipamento. Outro detalhe que a gente tem ainda aqui nesse carro é uma situação de uma frente mais agressiva, mais harmoniosa, quando a gente compara com os outros Corolla que tinham anteriormente. A gente tem essa ponta, o logo da Toyota está mais destacado e todos esses filetes com o acabamento cromado. Quando a gente olha de lado essa versão XEI, a gente já percebe essas rodas aro 17 que ficaram muito bonitas, casaram bastante com o estilo desse carro. Lá atrás também a gente tem a antena em desenho barbatana, o que chama bastante atenção porque deixa esse sedã com uma cara um pouco mais esportiva. Repetidor de seta a gente tem aqui também no espelho retrovisor. E quando a gente se aproxima aqui da parte de trás do carro, a gente vê um sedã com um porta-malas mais curto, bem no estilo mais atual, em que a gente tem traseiras mais curtas nos carros sedãs. Mas aqui não é que nem no Honda Civic, por exemplo, em que ele é quase um coupé. Aqui a gente tem um desenho mais clássico de um sedã com, né, a mala saliente. Na parte de trás desse Corolla, bom, claro que o engate para reboque é acessório, mas aqui tem umas coisas interessantes para a gente ficar atento. Primeiro eu vou falar do conjunto de lanternas mais afinado, invade aqui a tampa do porta-malas, fica com um desenho mais bonito e bem atual, porque os carros estão assim hoje em dia, com esse conjunto que avança para o centro da tampa e não tanto nesta porção aqui, mas na extremidade do carro. Esse conjunto de lanternas mescla pisca e ré em luz incandescente e a luz de LED, ele tem tanto na porção aqui da sinaleira, né, da luz de posição, quanto na luz de freio. Emblema Corolla aqui, 2.0 XEI na parte de baixo, o outro emblema da Toyota lá do outro lado. É interessante a gente se atentar para a posição desses emblemas, justamente porque quando o carro sofre uma repintura ou sofre algum retoque, muitas vezes o posicionamento que é feito na reparação não é o correto, não é o mais adequado, não é o que vem de fábrica. Aqui a gente percebe um posicionamento correto desses emblemas. Fora isso, a gente tem aqui quatro sensores de estacionamento e ainda tem mais a câmera de ré. Agora eu vou ver onde é que é o acesso aqui do porta-malas. Olha só, abertura elétrica para o destravamento da tampa e aí a gente ajuda depois a levantar. A dobradiça aqui ela está coberta. Isso é uma coisa que a gente vê em poucos carros, inclusive em carros atuais, que não tem essa cobertura plástica. Agora, o porta-malas é um verdadeiro latifúndio.
Os dados da capacidade eu vou deixar no caractere do vídeo. Agora, realmente, ele é muito grande e a gente tem aqui, ó, uma forração completa para todo o carro. Ele é um porta-malas todo acarpetado. E o que a gente percebe aqui é uma discreta luzinha, inclusive a mesma luzinha que a gente já viu lá no Yaris, mas pelo menos ele tem a iluminação. Das coisas legais do Corolla, tá aqui. Essa versão XEI aqui já tem um acabamento de porta muito mais sofisticado nesse ano modelo 17-18. Primeiro aqui em cima, suave ao toque. Depois esse elemento aqui em tom cinza. Esse outro elemento aqui nesse material aqui que simula uma pele em tom claro. O apoio do braço, ele é suave ao toque, a gente consegue deixar o braço aqui de uma maneira mais tranquila. Deixa eu dar a partida no carro aqui para que a gente possa falar um pouco aqui, ó, do volante. O volante, ele tem os comandos para o multimídia aqui e aqui os comandos para o computador de bordo. E ele é forrado em couro. Esse volante depois foi usado no Etios, foi usado em outros modelos da Toyota, inclusive. Voltando para cá para o painel, olha só. Suave ao toque na parte de cima, uma porção intermediária nesse tom mais claro, uma mescla de preto piano aqui na mídia, e quando a gente desce, a gente vê esses mesmos elementos aplicados aqui na alavanca de câmbio, inclusive. E o que a gente pode perceber com isso? Um refinamento interessante, porque até os bancos são em tom claro. Então, ainda que a gente esteja numa versão intermediária, na XEI, que é a intermediária, a gente percebe um capricho muito grande dentro desse carro e entende por que que o Corolla é uma referência. Quando a gente olhava para alguns Toyota Corolla, especialmente a versão GLI mais simples, a gente sempre chamava atenção o fato deles não terem simples toque para levantar o vidro. Pois aqui, olha só, tem simples toque para levantar o vidro e também tem simples toque para baixar o vidro. O botão tem dois estágios, inclusive. E aí a gente pode pensar assim, ah, mas isso é só no motorista que a Toyota coloca? Olha só, simples toque para baixar o vidro lá atrás. E o mesmo simples toque para baixar o vidro também, para levantar, melhor dizendo, o vidro aqui atrás. Então, neste XEI aqui, 17-18, a gente já tem esse conforto a mais que antes não se tinha nos modelos da Toyota. No painel de instrumentos, um desenho muito bonito e muito refinado. Eu estou falando de o velocímetro e o contagiros analógicos, marcador da gasolina e da temperatura do motor também analógicos. E aqui, vamos olhar agora, o cluster central ali digital. Ele é um computador de bordo que tem esta tela e que eu vou interagir com esta posição aqui do volante. Então eu tenho aqui informações do computador de bordo. Passando para baixo, eu tenho a autonomia do carro e a velocidade média, o velocímetro, e aí uma visão mais simplificada, ou então eu volto lá para aquela primeira tela. Passando agora para o lado, eu tenho informações aqui a respeito do GPS, quando ele estiver pareado com a central, eu tenho aqui a rádio que eu estou ouvindo, ou eu tenho mensagens do próprio telefone, ou posso fazer aqui as configurações do carro. Mas a tela que a gente mais vai usar é essa aqui do computador de bordo. O sistema de mídia é aquele mais tradicional da Toyota, em que a gente não vê uma tela de altíssima resolução. E aqui, olha só, uma demora um pouquinho, né, maior quando a gente coloca aqui nas funções. Né, a gente aperta e ele demora um pouco para responder. Esse touch da Toyota nunca foi exatamente uma coisa tão rápida. É por isso que eu, utilizando aqui as funções em que eu quero para alternar a chamada, mexer aqui, baixar ou aumentar o volume, é muito mais fácil. Só que nem tudo está aqui no volante. Eu preciso ainda utilizar esta parte aqui digital. Pelo menos a navegação embarcada a gente tem nesse carro. Vamos um pouquinho para baixo aqui, ó, e a gente tem o ar-condicionado automático. Ele é um ar-condicionado de simples zona, mas funciona no modo automático. Aqui embaixo a gente já vê ali uma tomada USB e aqui a tomada de 12 volts. Tá com esse adaptador aqui com um cabo. Botão do modo Sport está aqui do lado na alavanca e cada vez que eu aperto ele aparece a indicação lá no centro do painel, ali embaixo do Trip A. A gente vê ali em verdinho o Sport, mas isso a gente vai ver andando depois. O fato é, conforto dos bancos com certeza está garantido, posição boa do motorista em que a gente consegue se acomodar para quem gosta de dirigir mais baixo ou mais alto e um acesso interessante aos comandos e a gente vai ver depois quando estiver dirigindo. Na parte traseira, bastante conforto e materiais de qualidade. Uma abertura de portas boa. Já vimos outros carros em que a porta abre mais. Esse aqui não é tanto. Em compensação,
material suave ao toque aqui nessa parte de cima, mais material de muito boa qualidade quando a gente vê o restante do revestimento do carro. O banco é aquele tradicional da Toyota, em que parece um sofá que a gente fica bem acomodado. O encosto é macio, nos apoia bem porque ele tem aqui, olha só, um rebaixo no encosto. Essa posição, esse desenho do banco nos acomoda muito melhor, a gente consegue ficar, olha, verdadeiramente como se estivesse em um sofá. Voltando para cá, os bancos em posição para eu dirigir tem 1,75m, consigo fazer, ó, movimentação de pés super boa, os meus pés conseguem entrar bem lá no banco da frente, então o fato é que o passageiro aqui de trás, olha, eu arrisco a dizer que talvez ele esteja mais confortável do que o carona, do que o passageiro aqui do banco da frente. Embaixo do capô, na versão XEI, o motor é o 2.0, é o que a gente está vendo aqui. Em alguns momentos, a gente já sabe que a versão mais de entrada do Corolla tinha o motor 1.8, que era exatamente o motor da versão GLI. Mas na versão XEI, esse conjunto é mais eficiente, porque a gente tem um motor maior e que, olha, na prática deve gastar a mesma coisa em termos de consumo do que quando a gente fala do motor 2.0, que é esse que está aqui. Então, esse conjunto propulsor, os dados de torque e também de potência eu vou deixar no caractere para a gente não alongar muito o vídeo. Esse sistema tem o Dual VVT-i da Toyota. O que, que significa isso? Ele muda o tamanho da abertura das válvulas para que você possa, então, em uma tocada mais esportiva, a válvula abrir mais e injetar mais combustível dentro do motor. Ou, se você está dirigindo de uma maneira mais econômica, a válvula vai abrir menos, vai injetar menos combustível dentro do motor e o carro vai consumir, por consequência, menos. Mas a gente vai ver isso na prática agora, quando for dirigir. Começando agora essa nossa volta rápida com o Toyota Corolla XEI 2017, modelo 2018. Não vai ser o nosso percurso padrão, mas a gente vai conseguir mostrar muito do que a gente mostra normalmente no vídeo. Quero começar destacando a câmera de ré com a linha de guia dinâmica. Então, para a gente poder iniciar essa nossa manobra, o carro já vai, né, a própria linha ali vai acompanhando. A direção, ela tem um peso correto, não é leve demais. Às vezes é um pouquinho para mais pesado do que para leve, mas para um motorista que está acostumado com um Toyota, ele não vai encontrar muita dificuldade, não vai encontrar nada demais. Só nessas ondulações aqui a gente já pode ver um pouco do comportamento do carro, que é um comportamento, né, de tanto de firmeza, mas com um nível de conforto. Ele consegue equilibrar bem a firmeza e um pouco do nível de conforto. Aqui no, nesse piso de concreto, ainda que sejam pedras, né, colocadas, olha só, a gente nem sente tanto ruído aqui para dentro, e isso é mais um indício do próprio carro em termos de construção e de isolamento acústico que a gente tem aqui. Agora, dentro da cidade aqui, a 30 km por hora, eu estou usando o modo normal aqui do Corolla e eu vou acelerar até os 60 para a gente ver um pouco da retomada, olha só. Acelera bem, chegou nos 60 km por hora, nem fez a troca de marcha, inclusive. Um carro que responde bem, é um carro interessante. Eu acho que o Corolla, ele consegue atender muito dos dois públicos. Agora a gente vai fazer aqui a virada da esquina, né, para a gente poder aferir um pouco, né, do peso da direção aqui, ó. A direção é um pouquinho mais para pesada quando a gente compara com os carros da linha da Fiat. Ela é mais consistente, é aquele padrão que a gente já vê nos Toyota, né, que nunca tiveram exatamente uma direção tão leve assim. Agora, no piso do paralelepípedo, esse aqui por sinal é bem desregulado, olha só, a gente percebeu um pouquinho mais de soco no início quando entramos, porque tinha um desnível maior, mas agora aqui dentro, ainda que ele transmita, por óbvio, né, todos os carros transmitem um pouco da vibração, pouquinha coisa, ele é um carro que consegue filtrar um tanto do comportamento aqui do piso. É interessante porque a gente consegue ter uma característica de ser um sedã mais confortável e que se comporta de uma forma mais não tão pensada para esportividade, mas mais para dar conforto para cá para os ocupantes. Não estou andando rápido porque estou atrás do caminhão, mas ainda assim, olha só, a gente fica bem abraçado, a gente não fica jogando de um lado para o outro quando anda, mesmo num piso bem esburacado como esse aqui. E mais um ponto em que a gente começa a entender um pouco mais da fama desse carro. O que precisa cuidar, e a partir deste modelo
até a geração mais atual do Toyota Corolla é exatamente um pouco da frente do carro para que ela não toque no chão, porque esse carro ele não é já tão elevado quanto os outros, né? Ele não tem a frente tão alta, ele é mais baixo. Agora aqui, ó, mais um piso de paralelepípedo, mas aqui um piso mais plano de paralelepípedo. E olha só como ele roda suave, tranquilo, não transmite soco para cá para dentro. A gente anda de uma maneira muito suave, muito sutil. Aquela análise que a gente sempre faz do alinhamento do volante, também acesso aqui aos comandos. Olha só, o meu nariz exatamente na reta, no centro do símbolo da Toyota, e eu também estou na reta do computador de bordo. Isso significa que o painel também está bem centralizado. Aqui, alavanca das luzes, faróis, neblina e seta, e aqui o limpador de para-brisa, que tem inclusive um anel para regular a intermitência do temporizador. E como os Toyota tradicionais, aqui neste botão está o controle de cruzeiro, e a gente vai ver isso quando estiver andando na estrada. Agora vamos arrancar do semáforo, modo normal, o carro empina bem à frente, acelera, já retoma a velocidade, em seguida e de uma maneira suave, a gente já está nos 60 km por hora dentro dos limites da via. Olha, é interessante essa característica do Corolla porque ele se mostra um carro adequado para que você rode no dia a dia dentro da cidade. Agora a gente vai para a estrada. Rodando aqui na estrada, a gente tem algumas assistências que são aquelas básicas de um carro e de um Toyota automático. Controle de cruzeiro, aperto, jogo para baixo aqui, ele já então presetou a velocidade e ficou ali em 70 km por hora para que eu possa andar. Como o limite é 100, eu posso, por exemplo, acelerar até os 80 levantando aqui então. E aí quando o carro chegou nos 80, eu vou soltar o botão e aí ele vai continuar então mantendo a velocidade. Estamos falando de um Corolla de 2017, então esse carro ainda não tem assistente de frenagem autônoma, nem alerta de ponto cego. O que a gente tem é o espelho retrovisor eletrocrômico. Rodando no modo normal, eu quero fazer uma experiência aqui de uma retomada de velocidade para a gente poder analisar um pouco do comportamento do carro. Vou ir de 60 até o 100, acelerei fundo, retomou, foi nas 4.000 rotações, continua acelerando, vamos ver onde ele vai fazer a troca, 5.500 rotações. Fez a troca lá nas 5.500 rotações. De fábrica, esse carro aqui tem o modo Sport, que eu aciono apertando esse botão aqui atrás da alavanca. Então, voltei para o 60, vou acelerar de novo, acelerei a mesma proporção, 5.000 rotações, fez a mesma troca nas 5.500 rotações, olha só. Mas eu já notei o seguinte, que chegou mais rápido nessa rotação. Então a combinação do carro, a aceleração do acelerador, combinação de marcha, enfim, já proporcionou uma retomada maior. Mas o Corolla do vídeo está equipado com o sistema Gas Drive da empresa OnMotos. O chip de pedal atua no acelerador para oferecer mais modos de condução. Para que a resposta seja mais instantânea ou mais demorada conforme o que eu quero, mais eficiência ou mais disposição do carro. Então, do modo normal, eu passo para o modo Sport e sem mexer no meu pé no acelerador, eu já noto que ele começa a andar mais. Então, olha só, uma tocadinha e o carro já fica mais responsivo e eu vou fixar aqui, ó, nos 80 km por hora agora e eu vou manter o meu pé na mesma posição no modo Sport e vou passar para o Super Sport agora. Olha só, o carro já fica mais responsivo, ele já acelera mais rápido. E ainda a outra opção é o verde, que é o modo econômico. Então eu vou fazer a seguinte comparação agora. Vou voltar para os 60 km por hora aqui. E aí vou acelerar até o 100. Vamos lá. Olha só, acelerei, demora um pouquinho mais. 80, 100 km por hora, agora que chegou no 100. Demorou um pouquinho mais. Então agora a gente vai fazer o seguinte. Eu vou pular lá para o modo Sport. Vou para o Super Sport, para o vermelho, para que a gente possa fazer essa comparação. Vou voltar para os 60 km por hora agora e eu vou apertar agora. Olha a diferença. Ó, subiu mais o giro, com o velocímetro varrendo as escalas, já chegou nos 100 km por hora. O mínimo toque, olha só, já provoca uma resposta instantânea aqui no acelerador do carro. Em compensação, se eu quero dirigir de uma maneira mais econômica, as respostas vão ser mais letárgicas para que ele acabe, então, gastando menos combustível.
Se você quiser saber mais sobre o Gas Drive, veja o vídeo específico sobre o sistema que está aqui no nosso canal. Seguindo com a nossa avaliação padrão, eu vou fazer agora curva com o Toyota Corolla para a gente ver um pouco da suspensão que ele tem. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar nos 60 km por hora aqui no limite da via. Olha, suspensão macia para ondulação, vou dar uma apressadinha aqui e vou seguir contornando a curva. É interessante porque o carro consegue ser firme, mas diferente, por exemplo, de um modelo da Honda, né, do próprio Civic, ele é firme com mais conforto, com um dedo a mais de conforto aqui. Então ele se mantém na trajetória, ele inclina pouquíssima coisa e consegue manter o motorista numa condição mais confortável, não é duro, não é soco, não dá soco, melhor dizendo. Então é um carro que consegue equilibrar um pouco mais essa dose de conforto com esportividade ou com a performance, né? Agora aqui, ó, vai ser 50 km, 40 km por hora aqui que a gente vai entrar, olha só. E o carro é firme, filtra bem a ondulação, mas no momento que for provocado, ó, joga um pouquinho mais e ele obedece, ele não faz, não sai da trajetória, não desestabiliza, nem nada. É interessante o comportamento do Corolla e a gente consegue ver com mais detalhes, né, por que o carro é tão cultuado, por que muita gente gosta dele. A gente sabe que muito dono de Corolla usa esse carro para fazer longas viagens e realmente a gente entende um pouco agora por que, né, dessa condição. 32 graus na rua em um dia de inverno no El Niño, que a gente aqui no Rio Grande do Sul tem esses altos da temperatura. Não é sempre assim, mas o ar-condicionado aqui programado em 21 graus e olha, muito frio, uma temperatura muito amena, que a gente não precisa nem colocar ele no máximo aqui para manter esse conforto. Bancos que me apoiam bem, que me abraçam bem e eu não fico apertado com as abas laterais. Não é aquela posição de carro esportivo que te deixa, né, numa posição mais apertada. Não, aqui é um banco confortável. Ele tem a aba, mas ele te segura bem. Outra coisa, comportamento do carro nessa condição mais suave, né, de rodovia em que a gente está acompanhando o fluxo, fica muito mais interessante, fica muito mais tranquilo desse carro aqui ser conduzido, né? Mostra que ele é um bom companheiro de viagem, um carro em que a gente pode dirigir por muito tempo sem ter problema de cansar. E ainda assim, conforto acústico, um som bom que este carro aqui tem, completam muito desse conforto e desse DNA estradeiro do Corolla. Já dentro da cidade, aqui rodando a 50 km por hora, o giro do motor fica em 1000 rotações. Então a gente consegue realmente ter eficiência quando a gente está dirigindo esse Corolla. E outra coisa é que, ainda que a gente precisa ficar atento quando vai passar, por exemplo, aqui, ó, em um quebra-molas, olha só, porque, né, a gente sabe que a frente é um pouco mais baixa, ainda assim o carro passa com tranquilidade, não dá a impressão que vai raspar. É apenas uma atenção que a gente tem que ter. Outra coisa que é interessante nesse carro é a posição do motorista, porque você tem regulagem de altura no banco e também tem regulagem de altura aqui no volante. Então, eu posso me colocar numa posição em que eu dirijo da metade para cima do vidro, com os meus olhos olhando da metade para cima do vidro, e consigo ficar, para mim, em uma posição que me agrada mais. Por óbvio que tem pessoas que gostam de dirigir mais no chão, mais embaixo. E ainda assim, basta vir aqui na regulagem e você vai conseguir. Então, aqui, ó, o carro consegue um ajuste bem fino para cada um dos motoristas, né, para quem for dirigir. E um outro detalhe que eu não comentei é que esse Corolla tem chave presencial, é uma chave então que eu posso ficar com ela no bolso e fazer o acesso ao carro apenas passando o meu dedo em cima da maçaneta, onde ele tem aquelas duas marcações ali. O acesso ele então vai destravar e poder travar o carro exatamente com essa função. E o botão de partida fica aqui embaixo, então tá na linha do motorista, tá tudo a favor. E já encaminhando para o final, um pouco do consumo de combustível que a gente tem nesse Corolla. A gente está em 9,4 km por litro agora. Chegou no 9,5, mas arrancou no semáforo e ele baixou para 9,4. Bom, para um motor 2.0, em que a gente rodou muito mais em área urbana e quando a gente estava na rodovia, a gente estava experimentando o carro, então é um consumo sim adequado para um carro como esse, um carro médio, um carro com motor 2.0.
É porque quem vai comprar já tem uma ideia do que esperar do carro, né? E sabe que está comprando um carro com um motor maior e que, obviamente, vai ter um consumo de combustível um pouco maior. Esse carro também, para andar no trânsito, para andar nesse momento assim de anda e para, em que o trânsito está mais engarrafado, realmente as médias de consumo acabam puxando para baixo. Mas em velocidades constantes, em velocidades de cruzeiro, em que você vai, por exemplo, rodar numa estrada por um bom tempo, com certeza a gente consegue médias mais eficientes, até porque até o próprio sistema VVTi, que comanda ali a abertura das válvulas, ele vai interferir para melhorar essas médias de consumo. Esse vídeo ele foi um pocket, vamos dizer assim, ele foi uma resenha curta sobre o Toyota Corolla e uma dica, né, do que você vai observar e do que você pode essencialmente esperar de um Corolla como esse aqui. Então a gente vai agora para a conclusão. O Toyota Corolla é uma referência quando a gente fala em termos de sedã. É um carro confortável, é um carro durável, principalmente durável, e um carro que tem um estilo clássico. Realmente, esse é o estilo que conquistou muito dos seus consumidores. Porque quem gosta de um sedã com um desenho agressivo, mas ainda assim clássico, encontra no Corolla esta compra perfeita. É óbvio que nesse vídeo a gente não foi ao mínimo detalhe do Toyota Corolla. A ideia aqui era passar umas primeiras impressões para vocês que a gente teve com esta tarde em que a gente pôde experimentar e dar essa volta no Toyota Corolla. Se gostou desse vídeo, se inscreva aqui no YouTube do Veículos e Velocidade. Tchau e até um próximo vídeo.